olha pra sua cara e ó. Tá bom aí, João? Cortou. Tá bom demais. Mais um aqui, ó, Maurício, ó. Quanto você pegou hoje? Vai subir, esse é o quinto. Mentiroso. Esse pegou é o dois. Quinto. Aê! Este Hector é campeão. Esse tá marrom também? Esse tá preto? Ah, esse. Olha onde o João pegou no cenário que ele pegou. Deixa eu pegar aí um pé aqui agora. Nossa, mãe! Que aê! Peso. Faz uma declaração aí, João. Este foi um dos maiores peixes que eu peguei aqui. Um salmão dos 12. Quantos quilos é esse? 11, não, menos 10. 10 a 12 quilos. Vamos soltar.